Olá, amigos. Amanhã é Dia das Crianças. Quero agradecer a Deus por mais um dia de Nossa Senhora da Aparecida, padroeira do Brasil. E também agradecer pela chegada das chuvas, porque sofremos muito este ano com as queimadas. Nós perdemos grande parte dos nossos biomas, de norte a sul. O Brasil sofreu muito, nós vimos cenas lamentáveis. E eu só tenho a dizer que ainda tem como consertar isso, se cada um de nós fizer a sua parte, se os governantes se empenhar em cuidar da natureza, com certeza ela vai rebrotar e renascer das cinzas. Eu tenho aqui comigo dois bichinhos. O senhor sapo é um bichinho da mel e o senhor Monsieur Fangu. Olá, Monsieur Fangu! Esses bichinhos aqui não têm vida, são bonecos, mas a mel os trata como se fossem os seus bebês. Então, a gente pode tirar disso a lição que vai até a natureza. Vamos tratar a natureza como se fosse os nossos bebês. Vamos tratar a natureza com respeito, porque a natureza nos dá tudo o que temos. Ar para respirar, ela fornece a condição para que temos carne, alimentos, vegetais, frutas, tudo. Sem a natureza, nós teremos grandes problemas. E ninguém quer isso, ninguém quer viver num planeta onde eu tinha isso, eu conhecia aquilo, mas acabou tudo porque o homem não cuidou. Então, eu quero pedir a vocês que cuidem da natureza, cada um faça a sua parte, que ela sempre vai nos brindar com belas imagens e com coisas maravilhosas. A natureza é, sem sombra de dúvida, o maior espetáculo da face da Terra. E eu quero agradecer a todos vocês pelo carinho e se inscreva no nosso canal As Aventuras do Vlad e nos ajude a manter este país unido, cuidando do que nós temos de melhor, que é nossa biodiversidade. Não é verdade, senhor sapo? Viu? O senhor sapo deixou um recado. Messias Frangu quer dar um alô. Tchau. Viva o Brasil, viva a natureza. E faça a sua parte. Vamos cuidar bem do que temos. Ainda dá tempo de recuperar o que foi perdido por estes grandes incêndios que ocorreu agora, meses e meses após meses. Beijo no coração de todos. Que Nossa Senhora Aparecida cuide do nosso país e nossas crianças.